quadro Momento com o Profissional de hoje, ele que é um dos mais requisitados fotógrafos do Amazonas, Esdras Lima. Seja bem-vindo ao programa do Sila em Revista. Obrigado. Gostaria de dar um bom dia a todos e para mim é uma satisfação muito grande em poder estar aqui hoje falando de eventos e falando dessa pessoa maravilhosa que é a do Sila e que realmente, como eu já havia conversado com você anteriormente, é uma pessoa que tem uma importância grandiosa no setor de eventos hoje na América Latina e que além de tudo construiu uma história para Manaus que nós devemos respeitar as raízes e sim contribuir a cada dia para que ela possa chegar muito mais, porque nós só temos a ganhar. Verdade. A dona Dulcila tem aí uma linda história que a gente já conhece, começou com um buffet lá no Aleixo e hoje tem, né, a gente tem, vê essa casa aqui na Ponta Negra, linda, com vários eventos enormes, né, e que fazem realmente o sucesso e ficam na história de Manaus. Bem, mas vamos falar agora do Esdras Lima, como profissional, você é fotógrafo e um dos, como eu falei no começo, um dos mais requisitados. Me fala o segredo para tanto sucesso. Ah, o segredo do sucesso é a humildade. Uhum. Eu acho que eu devo muitas coisas a pessoas do passado, a empresas onde eu passei, onde eu tive a oportunidade de aproveitar a oportunidade que foi me dada, assumir a responsabilidade e chegar aonde eu cheguei, que eu ainda não cheguei em lugar nenhum. Apenas hoje a minha preocupação maior do sucesso é compartilhar com as pessoas que estão do meu lado para crescer junto. Porque apesar do tempo e da pequena idade que eu tenho ainda, é muito jovem, empreendedor, a minha ideia hoje é fazer um ganha-ganha com as pessoas que estão do meu lado, sempre ensinar. Então o Esdras é uma pessoa que está constantemente ensinando. Eu não sou soberano, eu não sou ninguém, eu sou alguém com alguém do meu lado, que são as pessoas hoje que estão comigo, meus colaboradores, meus funcionários, as pessoas que realmente formam a minha família hoje em si, que eu dedico hoje cerca de 18 horas por dia com eles. Então, se torna uma família. Então, o Esdras é essa pessoa, autêntico, não manda recado, fala o que tem que falar e não tem rabo preso com ninguém. Não segura nada para não deixar de falar. Então, eu sou autêntico, sou uma pessoa que goste de quem goste de mim, eu não faço nada para agradar as pessoas, eu apenas sou educado com as pessoas e quem não é educado comigo, simplesmente eu deixo de lado e sigo a minha vida. Verdade, porque educação traz educação, né? Com certeza, e o nosso mercado ele é lindo e ele tem que ser respeitado. Falando em mercado, o Esdras, para quem não sabe, ele não é daqui, ele tem um apelido chamado de baiano, porque ele realmente é da Bahia. Tá aqui há quanto tempo, Esdras? Manaus me presenteou agora 15 anos de Manaus. Falar tá de Manaus, casa, né? Com certeza, falar de Manaus é falar da minha história e da minha vida independente, tá? Aos 18 anos, resolvi sair de casa e assumir realmente a minha identidade. Sair de tudo que eu tinha, que os meus pais me davam, graças a Deus, são bem sucedidos na vida. Só que eu entendi que o momento era procurar o meu voo, que eu queria ser uma águia para voar sozinho. E que teria que chegar um tempo que eu teria que fazer uma troca de inteligência para continuar sozinho. Então, para mim, Manaus é Manaus. Não tenho vergonha de dizer para as pessoas onde eu vou que Manaus é a cidade. Adoro a minha Bahia, mas Manaus é minha paixão. Então, uma cidade que me deu o que me deu, que me reconheceu como me reconheceu, eu não preciso falar dela. Eu só agradeço a ela, agradeço o povo manauara, agradeço a inteligência e a simpatia das pessoas dessa terra. E realmente, Manaus, para mim, é uma cidade que nunca vai sair do meu coração. Independente de eu ter outros negócios paralelos fora de Manaus hoje, mas a minha sede é em Manaus. Eu volto e moro em Manaus. Hoje eu poderia estar em qualquer lugar do país, em outras sedes que nós temos, mas eu prefiro estar em Manaus. É muito bom falar de Manaus. Bem, agora vamos falar de paixão. Não da sua vida pessoal, mas da sua paixão pela fotografia. Me fala como começou, quando você descobriu, poxa, eu adoro fotografar, quero ser fotógrafo, quero seguir essa carreira.
É, na realidade, a minha paixão pela fotografia começou aos 14 anos, quando eu era montador de cavalo chucro, onde eu tinha que fotografar após para fazer o registro dos cavalos quarto de milha, que eu prestava serviço para um veterinário. Daí então surgiu a oportunidade de vir para Manaus. Eu fui contratado por uma empresa em Manaus, me deram a oportunidade e daí eu fui a fundo. De laboratorista, a faxineiro, a uma pessoa que tomou conta de um processo de fechar contratos na faculdade. Daí então apaixonei, falei, é esse o caminho e eu vou. Estudei, graças a Deus tive Clício Ramos como referência, Danilo Russo, tive um curso com o Manuque, tomei um curso com Solange Marcon, Guilherme Rosas, pessoas altamente conhecidas e que têm um perfil maravilhoso e fui em frente. Procurei adquirir o meu perfil, não procurei me apoiar em pessoas de fama, procurei criar a identidade do Esdras. Então a identidade do Esdras hoje transformou-se em empresa Estúdio Esdras e Esdras Kelly Formatura, aonde dentro do Esdras tem vários Esdras, porque todos nós somos parecidos. Eu criei uma identidade de fotógrafo para os meus funcionários e ensino todos os truques. Fotografia para mim não é nada mais do que paixão. Bem, você falou em duas, meio que duas empresas dentro do Esdras. Esdras Kelly Formatura, que é específica para formatura. Isso explica um pouquinho da diferença das duas. É, Estúdio Esdras hoje ela faz só evento social. E Esdras Kelly Formatura faz só formatura. Mas já uma notícia de primeira mão, o Estúdio Esdras, em 25 de março de 2012, irá ter uma nova versão. Essa versão novidade. Vai vir quente. Tá sendo construído um novo estúdio para casamento, uma coisa estilo europeia, tá? Aonde vamos lançar com o nome de Esdras Kelly Evento Social. Então, essa vai ser a marca do novo marco para Manaus. Bem, Esdras, você falou de parcerias. E quem não é visto não é lembrado e também tem... O Esdras hoje tem um mercado de muita visibilidade, mas você também... Faz por onde, né? Você participa de exposições, de cursos, congressos? É, na realidade, a nossa visão em ter que investir hoje é muito grande. Então, praticamente, eu participo de todas as feiras anuais em São Paulo, da Fotografe e da Foto Brasil. Participo de feiras em Belo Horizonte, em Vitória, em Goiânia. Agora, essa semana agora, acabei de chegar de uma feira de formatura em Goiânia. Então, estou sempre viajando, sempre levando funcionários para conhecer, para atualizar. Então, para mim, a feira é nada mais do que a visibilidade de uma abertura de negócio. Ai, Esdras, o bom dessas feiras, exposições, é que a gente sempre traz novidades para o mercado manauara. Sempre tem algo novo a se acrescentar, a se aprender. É, com certeza. Eu vou voltar a dizer para as pessoas, um grande empresário tem que estar atualizado com o mercado globalizado mundial. Não é só ler revistas, não é só estudar, você tem que participar. Hoje em dia o mais importante de uma feira é a troca de informação entre um empresário e outro. E essa Expo Eventos que a Ducila faz em Manaus, para mim eu não tenho o que reclamar. Tá? Eu sou uma pessoa hiper positiva. Eu não venho para a feira para mostrar produto, eu venho para uma feira para fazer negócio. E o que nós precisamos é expandir o negócio e unir. E criar uma associação de empresários da fotografia, uma associação de empresários de eventos. Que aí nossa cidade vai decolar de uma forma profissional, de uma forma sem pensar em preço e pensar em qualidade. Hoje o nosso mercado, ele procura saber muito quanto custa. Eu não analiso quanto custa, eu analiso quanto vale o meu sonho. Qualidade, né? E qualidade, tá? O sonho e a qualidade são hiper aliados, tá? Então, o que eu digo para as pessoas que eu vou conversar?